O que compõe o orçamento de um país? E para que ele serve? Um orçamento pode garantir direitos ou violá-los. O orçamento público é composto por receitas e gastos. As receitas vêm basicamente de impostos, taxas, contribuições e royalties cobrados de quem explora os recursos naturais do país. Empréstimos e doações de organismos internacionais também podem entrar nesse bolo. Já os gastos são as despesas que se tem com o pagamento de salários, pensões, dívidas, políticas públicas, infraestrutura, entre outros. Tudo isso para garantir os direitos básicos da população. O problema é que nem sempre isso acontece. Dependendo da forma como os tributos são cobrados, a desigualdade pode aumentar. É o que acontece, por exemplo, quando se tributa mais o consumo do que a renda. Incentivar a exploração dos recursos naturais para arrecadar mais royalties pode contribuir para a destruição do meio ambiente. E uma ajuda internacional pode beneficiar mais os grandes empresários do que melhorar a qualidade de vida dos cidadãos. Uma vez pronto esse bolo, é hora de dividi-lo. E aí está um dos grandes problemas do orçamento. A aplicação do dinheiro deve garantir os direitos de todas as pessoas, mas a decisão de onde gastar passa por um jogo de forças. A prioridade acaba sendo de quem tem mais poder de pressão. O orçamento público pode redistribuir renda, aplicando em políticas que busquem reduzir desigualdades, criar empregos, distribuir terras, proteger o meio ambiente, incluir grupos vulneráveis e tornar o país mais justo. Agora, ao priorizar os gastos com pagamento dos juros de dívidas, o governo opta por destinar menos dinheiro para a garantia dos direitos. A escolha política depende da pressão da sociedade, pois só ela pode se opor a interesses de setores poderosos. O INESC desenvolveu uma metodologia para analisar o orçamento público, tendo em vista a garantia e defesa dos direitos humanos. Nela, 5 pontos são fundamentais para promover a cidadania plena. O financiamento do Estado com justiça social. Quem ganha mais, paga mais. A aplicação do máximo de recursos disponíveis. A maior parte do bolo tem que ir para investimentos sociais e não para pagamento da dívida. A realização progressiva dos direitos humanos, nenhum direito a menos, sob qualquer circunstância. A não discriminação e a promoção da igualdade, especialmente de mulheres, negros e povos indígenas. E a participação social. É com a lente da promoção de direitos que o INESC olha para o orçamento.